Provérbios 16:3 diz o seguinte: consagre ao Senhor todos os teus sonhos e tudo o que você for fazer. Aí a Bíblia diz: e você será bem sucedido em todos eles. Eu vou ser claro com você: tudo o que você coloca na mão de Deus, pode ter certeza, é impossível de se frustrar, porque aquilo que confiamos na mão dele, ele é